Ai, gente. Ele só tirou foto esse dia. Não tô tirando foto, eu tô filmando. Parabéns. Parabéns. Parabéns pra você. Um fantasma. Parabéns. Por quê? Pá. Por quê? Manda ela parar. Não da Primeira Guerra Mundial. Que bicicleta. Por quê? Papá. Parabéns. É o caramba. Parabéns pra você. Tá bom, vai lá que eu vou levar você no ralinho. Vai, vai, vai. Vai, vou levar ele lá.